O vídeo de hoje é um perfume de cada marca. Então vamos começar com o Miss Dior Le Parfum. Esse perfume, eu acredito que ele está descontinuado, ele é de 2012. E esse perfume, bom, para quem conhece, já deve saber que é um perfume quente. É um perfume super, super ambarado. Esse perfume, ele exala muito, ele é intenso, ele é quente. Um âmbar que tem de fundo nuances florais, nuances frutadas, adocicadas. Esse perfume, ele dá água na boca. Eu acho que não tem como passar desapercebida com esse perfume, com um look bem arrasador. Ele simplesmente marca os ares, marca a presença. Então, para quem gosta de ter um cheiro único, esse perfume aqui é ideal. Esse perfume é o Alien Essence Absolue da Mugler. É um flanque do Alien que também traz o jasmim. Porém, eu acho que esse perfume, ele é mais quente do que o tradicional. Pela cor, já dá para ver o quanto que esse perfume passa essas características de ser bem ambarado, e é isso. Ele para mim traz uma baunilha que é muito aveludada. No dry down dele, a baunilha, o amber, a mirra, tem um toquezinho de incenso, deixa esse perfume simplesmente delicioso. Ele tem uma característica de ser um perfume até meio arabesco, eu acredito, porque ele é bem ambarado e tem um toque de incenso. Ele deixa um rastro maravilhoso. Esse perfume também é para a noite. Ele é diferentão. Se o Alien já é um perfume único e sensual, esse flanker daqui consegue ser mais único ainda, porque, como eu disse, ele traz sim o jasmim, mas o jasmim aqui não tá tão evidente. É mais a baunilha e o âmbar no dry down e com o rastro do jasmim. É simplesmente super sensual. Esse é o Jimmy Choo Vanilla Love. Esse perfume é essencialmente baunilha, uma baunilha bem cremosa, uma baunilha doce, uma baunilha envolvente. Esse perfume é delicioso, ele é delicioso para usar sozinho, ele é delicioso para fazer layering com outros perfumes. Ele é envolvente, ele é quente, cremoso. Esse perfume aqui da McQueen, ele traz uma tuberosa. Uma tuberosa super especiada, apimentada, chicletada. É uma tuberosa diferente de tudo que eu já senti. Ele tem pimenta rosa, pimenta preta, cravo da Índia. Também tem florais como o jasmim sambac, o toque de ylang-ylang. Então é uma tuberosa diferente, achicletada, mas com essas especiarias, do cravo, das pimentas. Então é um perfume super diferente, uma personalidade super única. Olha que lindo que é esse frasco. Tem como não se apaixonar por esse frasco, gente? Eu simplesmente fico louca. Eu sou apaixonada por frascos de perfume. E o Classic Essence de Parfum da Jean Paul Gaultier, um dos meus perfumes favoritos. Para mim, esse perfume fica bastante marcado pela flor de laranjeira com um toquinho de jasmim sambac e chantilly com baunilha. Então, é uma flor de laranjeira cremosa, adocicada. Um licorzinho doce. Esse perfume, gente, ele é super sexy. É um perfume muito gostoso, mas tem que gostar de flor de laranjeira. E um outro perfume que eu tenho para vocês é este, da Narciso Rodrigues. Esse é o Oud Musk. Olha também esse frasco dourado. Que
maravilhoso esse perfume. E esse musk do Narciso Rodrigues, Oud Musk, ele foi feito para um iniciante em Oud. Oud aqui, ele é feito a moda Narciso Rodrigues, que traz esse musk, que são as características, são o DNA da marca, e com um toque de oud. O oud aqui está bem leve, bem adocicado, está bem agradável. É realmente para quem não tem muita vivência com o oud. É um oud bem transparente, mas é bem gostoso, viu, esse perfume. E representando a Guerlain, eu trouxe o Charles Marceau Eau de Parfum. Esse perfume, ai gente, ele é delicioso. Bom, ele já está quase no fim. Eu uso muito esse perfume. Ele tem essa baunilha envolvente, essa baunilha aveludada, que é a marca da Guerlain, que a Guerlain faz como ninguém. Tem esse frasco, que para mim é um dos frascos mais lindos e elegantes da perfumaria, que por si só esse frasco já traz, né, a história aí do Chalimar. Um cheirinho de limão adocicado, um cheirinho de limão abaunilhado. É assim, um cheirinho floral, mas com um limão de fundo. Traz sempre esse limãozinho, cítrico, adocicado, floral. É muito bom. Esse perfume é super elegante, simplesmente delicioso. E da Boucheron eu tenho o Iris de Syracuse. É uma íris super sofisticada, é uma íris super feminina. É um perfume super, super bem trabalhado. É um perfume chique. É um perfume atalcado, limpo, elegante. É uma íris que ela é bem transparente, bem leve. Esse perfume, para mim, é um dos perfumes de íris mais elegantes que eu tenho. Tem um cheirinho de limpeza floral atalcada. O frasco dele, eu acho que já mostra as características dele. Um lilás bem transparente. Então, ele também tem heliotrópio, né? As flores que dão um atalcadinho nele são o heliotrópio e a íris. Mas a transparência do frasco é exatamente o que nós sentimos na fragrância. Christian Louboutin. O nome é Lubirage. Ele é feminino, porém eu acho um perfume super unissex. Eu acho esse perfume único. Eu nunca senti nenhum perfume parecido ou igual. Esse perfume eu acho ele até mesmo ousado, mas também olha esse frasco desse tigre, uma cabeça de tigre com um turbante nessa cor vermelha, que é bem característica da Louboutin. Então aqui é um perfume que tem uma certa ousadia, foge do comum, ele foge do doce que os perfumes designers ficam sempre pairando ali nos perfumes florais doces, florais frutados. Aqui é um couro especiado, amadeirado. É diferente, um perfume super criativo, talvez não agrade muitas pessoas, porém eu amo usar esse perfume porque ele é único. Esse aqui é da Hermès, Un Jardin sur la Lagune. É um perfume amadeirado que tem um toquezinho salgado. Ele é um perfume que tem florais, então é um amadeirado transparente com florais para dias quentes. Perfeito para dias quentes. Mas também no inverno esse perfume também fica bem gostoso. Este é da Cartier L'Eau Promise. Um perfume atalcado com íris, também tem um amadeirado. É um perfume aromático e ele é compartilhável. Esse é um dos perfumes mais elegantes que eu tenho.
Ele tem notas de íris, almíscar, sândalo, notas verdes, petit grain. Então, ele é um perfume que ele tem uma floralidade bem transparente, com toquezinho atalcados. Ele abre com um cheiro um pouco estranho, parece que é desagradável, mas depois o perfume vai encorpando, vai ganhando um DNA e é um cheiro assim de elegância. Clássico, ele tem um cheiro assim de perfume clássico. Ele é um amadeirado com íris que tem um atalcado, mas a nuance esverdeada tá sempre presente desde a abertura. Mas é super confortável, é super transparente e para mim elegância. Sabe aquele cheiro de perfume elegante? O frasco é bem minimalista. Um frasco branco com um líquido transparente e o perfume, eu acho que é isso. Para mim, ele evoca isso, uma pessoa minimalista, mas que tá sempre limpa, que tá sempre bem vestida, mas que tem uma simplicidade, aquela simplicidade casual, é um chique elegante. Esse perfume para mim passa muito isso, um perfume chique elegante para qualquer ocasião. Soleil Niège da Tom Ford. Esse perfume tem um cheiro super diferente. É um perfume que tem um cheirinho que acalma, é um perfume que tem um cheirinho meio meditativo, um perfume que tem um cheirinho calmo e é um perfume frio. É um perfume que tem uma característica de ser algo frio. Em inglês tem um termo que é crisp, em português é crocante, mas fica meio estranho falar crocante para perfume. Mas eu acho que a palavra crisp em inglês denota muito bem o que esse perfume significa. Ele tem algo de como se fosse um dia frio. É um perfume gelado. Porém, não é que é um perfume que é para usar no verão para refrescar. É um perfume meio interessante. Mas ele tem essa qualidade de ser um perfume meio meditativo. Também tem algo de minimalista nesse perfume. É um perfume que passa muito esses aspectos de clean girl, sabe? Essa nova tendência de clean girl. Eu imagino que esse perfume seja usado por essas garotas. Ele é minimalista, ele tem um cheiro único, ele tem um cheiro diferente. E com a qualidade da Tom Ford, os perfumes da Tom Ford, eu acho super marcantes. Então, ele fica um cheiro transparente, mas muito vivo no ar. É uma transparência floral. É um floral que tem um toque herbal, adocicado. É simplesmente delicioso esse perfume. Esse perfume é da Annick Guttau, Nuit et Confidences. É um perfume de, essencialmente, baunilha. É uma baunilha bem trabalhada, uma baunilha com flores brancas, uma baunilha com toque de incenso. Tem um toquezinho de pimenta preta. É um perfume fácil de agradar, é um perfume gostoso. Eu diria que é um perfume comum, um perfume de baunilha comum, mas bem feito. Muito gostoso. Esse da Armani Code para mim também é um perfume que agrada muita gente, porque ele é um perfume doce, especiado, quente. É um perfume quente, é um perfume envolvente, é um perfume sexy, perfeito para usar à noite. É super marcante. É um doce muito bem trabalhado, é um doce maduro, é um doce envolvente, é um doce que não enjoa, é um doce especiado. É muito gostoso esse perfume. Esse é o Gucci Flora Gorgeous Gardenia. Ele é simples, é um perfume floral branco, adocicado, fresco, com um toquezinho amadeirado, mas é um perfume que eu diria que é simples. Porém, é um perfume que
Ele é tão gostoso. É um perfume que é tão fácil de agradar. Um perfume para o dia a dia também. Aquele perfume que você não tem dúvidas de que é confortável, de que você se sente bem com ele. E tem esse lado floral fresco, adocicado, que é delicioso. Eu simplesmente amo esse perfume. É um doce floral amadeirado, transparente, leve, perfeito para o dia a dia, para dias quentes. Dá para usar também no verão. Apesar de ter doce, ele não é enjoativo. É na medida certa. Esse foi o meu vídeo, um perfume de cada marca. Eu espero que vocês tenham gostado. Obrigada por assistir até aqui. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.